Mais um vídeo na Tablet Games Blood Dungeons. Aqui 7 segundos que eu não. Simples. É mais mesmo play. Então level 4 eu joguei um pouco. O jogo simples de RPG. Vai tocar aqui em play. Aí uns itens para comprar, quando você tiver moeda suficiente. Os controles aqui, ó, onde parece um escudo aqui vermelho no canto, essa cruz, a gente movimenta aqui, onde tem esse desenho de tipo como se fosse uma carinha de um monstro. É o escudo. A gente defende dos ataques. E no outro, na espada, a gente ataca. Aí, os inimigos aparecem do nada. Aí eles deixam tipo uma bolinha vermelha. É bom a gente pegar. Aí vem mais. Vai, se eu segurar o escudo, ó, defendo o ataque. Como aqui tem muitos, no caso aqui eu não comprei nenhum golpe, tem golpe especial para comprar. É, morri. No caso eu não tenho nenhum golpe. Ah, aqui os golpes para comprar. Não tenho grana ainda para comprar os golpes especial, comprar arma mais forte. Aí por isso fica meio ruizinho. Aqui meio difícil. É isso, gente. Mais um vídeo na Tablet Games. O negócio aqui é você comprar, juntar grana para comprar os habilidades, para dar umas magias, espada melhor para ficar mais potente.